Muito boa tarde. Boa tarde a todos e todas. Bem-vindos, bem-vindas à live de abertura do Science Film Festival Brasil 2021. Eu sou o Jean, cuido da parte de estratégia, sou professor também e tenho o prazer, o privilégio de estar com vocês hoje nessa tarde. É, complementando a audiodescrição que a gente tem aqui em Libras, né? Eu sou uma pessoa branca, sou um homem. É, estou com óculos, com um cabelo bem curtinho, careca, e com uma camisa preta. Ao fundo eu tenho uma parede branca e um armário azul. E, sem mais delongas, eu queria passar a palavra para a Priscila, que está aqui comigo, que vai se apresentar e dizer um pouquinho do que a gente vai falar hoje, né, Priscila? Obrigada, Jean. Boa tarde a todos e todas e todos que nos acompanham. Eu sou Priscila Crispi, sou jornalista do Conquides. Fazendo a minha audiodescrição, eu sou uma mulher branca, de cabelo liso, preto e curto. Estou usando óculos, uma blusa preta e atrás de mim eu tenho uma parede branca de fundo branco. A gente tem aqui também a Grazi Gomes Fraga, que é a nossa intérprete de Libras. E ela é uma mulher branca, usa óculos, tem cabelo curto e cacheado. E depois dela vai substituí-la a Sara Queiroz, que também é intérprete de Libras, que também está com a camiseta preta, uma mulher branca, também de cabelos pretos e médio no ombro. É, a gente queria agradecer a todos que nos acompanham agora ao vivo. É um dia muito especial para nós no Brasil, porque comemoramos o Dia do Professor. Então, nós queremos dar os parabéns para todos os educadores que estamos assistindo, que fazem dessa profissão o centro, né, de tudo que, todas as profissões e da base de tudo que acontece relacionado à criança e adolescente. É, a gente tem também o prazer de, nesse dia, estar comemorando a mobilização pela ciência, que tem tudo a ver com o tema do nosso festival, um festival de filmes sobre ciência, meio ambiente, tecnologia, inovação. E, bom, é isso. Se o Jean agora quiser dar continuidade, ele vai contar um pouquinho para a gente sobre o tema desse ano, que foi escolhido para o Science Film Festival 2020. Vamos lá, anunciar o tema é sempre uma responsabilidade, né? Mas como não é Game Jam, não é Hackathon, enfim, esse é um tema que já é de conhecimento de todos, a gente vem trabalhando ele desde o início do ano, né, Priscila? Né, Grazi? E não podia ser diferente, né? Diante de tudo que passamos, estamos passando aí o final de um período bastante conturbado, todo o corpo, né, de pessoas que trabalham no Science, na rede mundial que forma, né, as pessoas que trabalham aí com voluntários e pessoas do próprio projeto dentro do Goethe Institute, o tema está relacionado à saúde mental, né? E ele foi traduzido, em inglês ele está como Better Health Through Better Understanding and Science. Isso foi traduzido por português de uma maneira mais... coloquial, né? Ficou como mais saúde, consciência e conhecimento, né? Pensando aí nesse contexto de pandemia. Justamente porque as obras, a grande maioria delas, tem como norte esse tema, né? A saúde com conhecimento, com ciência, né? A gente sabe que essas coisas não se desgrudam, né? Apesar de tudo que está acontecendo, né, aqui no Brasil e não só aqui, mas no mundo inteiro, essa descrença em relação à ciência, essa desconfiança em relação à ciência, na verdade vem só fortalecer ela, né? A gente nunca poderia imaginar que em 7, 8, 9 meses a humanidade foi possível, conseguiu, né? Os cientistas, as cientistas, fizeram uma vacina, né? Algumas vacinas, aliás. E isso é fruto, né? Não só desses 8 ou 9 meses de dedicação. É fruto de anos, né? De 100, 200, 300 anos de acúmulo de processos científicos que vão se sobrepondo, né? Que vão se desvalidando, né? Uma teoria, um conceito, ele é válido quando ele se sobrepõe a outro, quando ele
contesta um outro, né? Daí as evoluções científicas, daí a ciência formar esse todo confiável, né? Esse todo que a gente não precisa de ter fé, né? Porque fé é uma coisa que a gente dedica para outras coisas. Na ciência a gente acredita porque ela trabalha com fatos, ela trabalha com evidências, ela trabalha a partir desses dados, ela trabalha com interpretações, né? Mas, enfim, a ideia hoje não é complicar, é facilitar, né, Priscila? E por isso a gente tem o SciCe. O SciCe, na verdade, é um festival que convida produtores, produtoras, criadores, criadoras do audiovisual a interpretarem grandes temas de ciência de um jeito interessante, simples, comunicativo, divertido, pelo audiovisual. Então, a gente tem aqui, acho que a gente já pode trazer, né, Pri? Tem uma mensagem exclusiva do Andreas, que é um dos idealizadores, o líder aí mundial do Science Film Festival. Ele mandou um vídeo exclusivo para a gente lá da Ásia e a gente vai ver o recado dele agora, né, Pri? Vamos lá, Andreas, quer imprimir na tela, por favor. It is such a great pleasure that we can connect halfway across the globe with the Science Film Festival and bring important topics such as our theme of health and well-being this year into public conversation. Brazil has made international headlines in recent times for some not so positive developments, such as increasing deforestation, budget cuts in science happening just today, I heard, or of course, the handling of the corona pandemic. So it is more crucial than ever to inform children and youths in particular about scientific, environmental, and public health topics. They are the next generation of. Tá com um delayzinho aqui no vídeo. Não sei se terminou, Pri. Será que a gente mostra esse finalzinho ou ele já terminou? Vamos ver se a gente consegue colocar de novo só um pouquinho. Tá bem, vamos repetir ele, é melhor. It is such a great pleasure that we can connect halfway across the globe with the Science Film Festival and bring important topics such as our theme of health and well-being this year into public conversation. Brazil has made international headlines in recent times for some not so positive. Acho que está com um delayzinho, né, Pri? Mas acho que a gente pode resumir um pouco dessa mensagem do Andreas, né? Na verdade, ele vem trazer um recado que para nós é quase que um grito, né? No sentido de que da importância de se falar em ciência no Brasil, né? Essa semana a gente teve um grande susto, né? A gente soube aí de um corte de quase 90% das verbas para ciência e pesquisa do ano que vem. Então, algo em torno de 600 milhões de reais foram tirados da pesquisa e ciência do Brasil, né? E isso preocupa muito, porque a gente sabe, né, que os países que têm desenvolvimento sustentável, né, os países que valorizam os seus cientistas, os seus professores, eles investem muito em pesquisa, né? Não é um gasto, é um investimento. E isso não tem que ser uma política, né? Isso tem que ser um consenso, independente do governo que está lá, independente do partido que seja, isso tem que ser uma coisa em comum, né? Isso tem que, o Brasil, com essa imensidão que é um país com a quantidade de mentes, né? De pesquisadores que temos, somos referências em muitas áreas. Em números, somos referência aqui na América do Sul para pesquisa, né? Então, essa live vem muito a calhar, né? Um dia super especial, que é um dia do professor, da professora, melhor dizendo, porque são maioria aqui no Brasil, são 70% da força de trabalho na educação. E falar em pesquisa e em professor é quase que falar de uma coisa básica, né? No sentido em que
Ciência e pesquisa não se ciência, pesquisa e ensino não se desvencilham, né? Elas estão juntas. Todas as universidades têm esse tripé, né? Da ciência, pesquisa e ensino e da extensão também. Então seria quase que esses pilares que a gente tem para que o conhecimento avance, né? Então o Andréas lá do outro lado do mundo, né? Com o fuso horário invertido ao nosso no Brasil. Lá na Tailândia. It's such a great pleasure that we can connect halfway. Acho que a gente pode tentar mais uma vez. Já as meninas vão tentar colocar para a gente da técnica aí. A gente teve uns probleminhas de carregamento, mas vamos tentar ouvi-lo mais uma vez. Olá, amigos no Brasil. It is such a great pleasure that we can connect halfway across the globe with the Science Film Festival and bring important topics such as our theme of health and well-being this year into public conversation. Brazil has made international headlines in recent times for some not so positive developments, such as increasing deforestation, budget cuts in science happening just today, I heard, or of course, the handling of the corona pandemic. So it is more crucial than ever to inform children and youth in particular about scientific, environmental, and public health topics. They are the next generation of leaders in Brazil and will shape the future of the country. And our hope is that programs such as the Science Film Festival can help in some small way to engage them with these important issues of our times. We are especially honored and grateful for the strong number of submissions that have come from Brazil this year, with over 30 films out of 250 films from 40 countries, which were submitted coming from Brazilian producers, filmmakers, and broadcasters. That is in large part thanks to the fantastic partners we have in Brazil, led by the team from Mediativa and ComKids, who are just so passionate and committed to facilitate access to quality media for education, children, and the environment. I wish to send heartfelt thanks from Bangkok, where the festival started some 16 years ago, to the organizing team, the Goethe Institute in Brazil, and all the venue partners, schools, teachers, and media that make the Science Film Festival in Brazil so special, and hope that audiences will enjoy the films and activities on offer over the coming weeks. Muito obrigado e boa saúde. Muito legal o recado do Andréas, né? Enfim, é apenas uma das participações especiais que a gente vai ter. E aproveitando, por falar em especial, eu queria chamar a Beth Carmona, a nossa presidente do Mediativa, né? Ela está aqui com a gente agora. Olá, Beth, bem-vinda. Olá, Beth, boa tarde. A gente não te escuta, seu microfone está desligado. Alô, alô. Olá a todos. Muito contente de estar aqui nessa live, muito contente de estar iniciando mais uma vez pela terceira vez o Science Film Festival aqui no Brasil. Muito encantada de ouvir as palavras do Andréas, que é um parceiro fantástico, que faz um trabalho não só em Bangkok, mas em vários pontos da Ásia, um trabalho incrível e, enfim, agora se expandindo para a América Latina, se expandindo também para a África. Nós temos nossos parceiros em Moçambique e Angola, e eu espero que algum deles esteja conectado com a gente nesse momento. Na verdade, eu acho que nunca nós, enfim, entre tantos eventos e tantas coisas que a equipe do Mediativa e a equipe do ComKids faz, nunca fizemos um evento tão oportuno. Nós sabemos que hoje é um dia de protesto no Brasil pelos cortes ocorridos na ciência, por afetarem a vida de tantos futuros cientistas e pesquisadores que poderiam, né, tá trabalhando a nosso favor. E agora a gente vê o quanto a gente depende da ciência, o quanto a gente depende da pesquisa, e o quanto a gente precisa estar mais informado, estar mais ligado à ciência e a todos os profissionais que transitam nesse universo. Por isso que o audiovisual não poderia ficar fora. O audiovisual é uma linguagem
de muita eficiência, de muita eficácia, e principalmente para poder conversar ou impactar as pessoas, sejam as crianças, os jovens ou as pessoas interessadas no mundo, no planeta, sobre os temas urgentes da ciência, nada melhor que o audiovisual. Então, esse nosso festival, que nós abraçamos com muita garra, agradeço toda a equipe que está hoje por trás dele e que sabe o como é importante o trabalho que nós estamos fazendo, como a gente é apaixonado por esse trabalho que estamos fazendo. Nós agradecemos ao Goethe Institute e ao Relief Fund, que também pôde fazer com que esse festival acontecesse aqui no Brasil de uma maneira muito maior e melhor do que ele vinha acontecendo. E, de uma maneira geral, eu acho que é isso. Eu quero incentivar e convidar professores, educadores, agentes do audiovisual, pessoas que, de alguma maneira, saibam e consigam reconhecer a importância da ciência, que se juntem a nós, porque os filmes aqui disponíveis, eles falam de assuntos muito urgentes, de maneira muito simples, muito direta e até muito agradável. São filmes de entretenimento que dão noções gerais da ciência e dos diferentes temas da saúde e da pandemia e que vão estar acompanhando a gente nos próximos 3 meses. Então, eu acho que é isso um pouco que eu tenho a dizer. Nossa equipe está aqui a postos, não só hoje, mas nos próximos 3 meses, trabalhando com escolas, trabalhando com estudantes, trabalhando com parceiros, para que esses filmes possam, de alguma maneira, impactar aqueles que são atingidos pelos temas mais importantes da ciência, que são os temas da nossa vida nos próximos anos. Muito obrigada, aqui encerro minha participação e passo para os colegas que têm muito a informar, Priscila, Jean e grande equipe que está por trás da gente. Obrigada. Muito obrigada, Beth. Obrigada pela participação. A gente escutou a Beth falando um pouquinho aí a respeito dos filmes e aí agora a gente quer mostrar para vocês um trailer que vai trazer algumas imagens do que vocês podem esperar aí da Mostra Brasileira e Internacional do Science Film Festival 2021. Então, se a gente puder colocar na tela agora, a gente vai assistir o trailer internacional do Science nesse ano. Lindo trailer, lindas imagens. E a gente está aqui também, gente, para ajudar vocês com as dúvidas que vocês tiverem de acesso, de saber como usar esses materiais. Então, daqui a pouco a gente vai passo a passo aqui, eu e o Jean, apresentar tudo que o Science Film Festival Brasil nessa edição traz para vocês. E se vocês tiverem qualquer dúvida, pode mandar aí no chat, quem estiver acompanhando a gente pelo Facebook, pelo YouTube. Se tiver alguma dúvida sobre acesso, inscrição, vai mandando aí para a gente, que hoje essa live é especial para educadores, para que vocês saibam como acessar esse conteúdo, como utilizá-lo, qual a importância dele na sala de aula. A gente tem uma participação super especial daqui a pouquinho, mais para frente, de uma professora
vai conversar com a gente sobre o Science, sobre as expectativas dela, para como usar esse material na sala de aula. Então, se você já quiser ir mandando as suas perguntas, a gente vai respondendo aqui ao longo da nossa live. E para começar, eu queria mostrar para vocês rapidinho o que, que a gente tem de material de divulgação. A gente tem as redes sociais do Science que estão funcionando. Então, se vocês quiserem qualquer informação sobre as lives que vão estar acontecendo daqui para frente, essa é a primeira live que a gente está realizando de abertura do festival, mas a gente ainda vai ter mais 5 lives que a gente chama de Jornadas da Ciência e Educação, que são debates onde a gente convida pessoas, profissionais de várias áreas diferentes, cineastas, profissionais da comunicação, do audiovisual, para se encontrar com educadores, com mobilizadores, com, enfim, pessoas que trabalham, cientistas, pesquisadores, para conversar sobre esse encontro do audiovisual com a educação, com a ciência, com a pesquisa. E aí, mais para frente, a gente vai estar mostrando aí para vocês o que, que a gente vai estar, quais são os temas dessas lives, mas para você acompanhar tudo, você pode sempre recorrer às nossas redes sociais. Eu queria mostrar para vocês um link em especial, que é o nosso Linktree, que lá você encontra todos os nossos endereços. Eu vou colocar aqui na tela rapidinho para vocês verem. Você pode acessar @sffbrasil, desculpa, no Linktree, e lá você vai ter o acesso a tudo que estiver acontecendo aqui. Hoje a gente tem o link para a live de abertura, mas nas próximas semanas, enquanto a gente estiver realizando as jornadas, vocês vão ter também aqui o link direto para os eventos das jornadas. Aqui a gente já está disponibilizado o formulário de inscrição. As inscrições no Science abriram hoje, no dia 15 também, junto com a abertura do festival. Então aqui você pode ter acesso ao formulário de inscrição. Lembrando que para você conseguir assistir os filmes, você precisa fazer essa inscrição primeiro. E vai chegar no seu e-mail, que você cadastrar lá nesse formulário, uma senha de acesso e também o link para onde você vai entrar e poder assistir todos os filmes da mostra desse ano. Depois, mais para frente, a gente vai mostrar direitinho para vocês como é que isso funciona. Nós temos também aqui o catálogo dos filmes, que é um folder que a gente fez com a sinopse de todos os filmes da mostra desse ano. Eu vou abrir aqui para vocês daqui a pouquinho, rapidinho, para mostrar também. Você também pode se inscrever na newsletter do Science, e aí você vai ficar sempre por dentro de todas as atividades que a gente está realizando. Todas as semanas a gente vai estar informando os nossos assinantes. Temos o site do Science e também o Facebook, onde está acontecendo agora a live ao vivo, né, simultaneamente no Facebook do Science e também no YouTube do ComKids, que é o nosso parceiro, o selo do Mediativa, que está também realizando o Science, a equipe que está realizando o Science nesse ano. Então, eu vou abrir aqui rapidinho o catálogo para vocês. Esse catálogo, vocês podem encontrar ele tanto no site do ComKids, quanto nesse link disponibilizado aqui no Linktree. E vocês podem ter acesso através dele a todos os filmes, todas as sinopses dos filmes desse ano. Vou compartilhar aqui, só um instante. Então, aqui a gente tem o tema do nosso festival nesse ano, que é Mais Saúde, Consciência e Conhecimento. Vai estar acontecendo de 15 a 20 de dezembro desse ano. E você pode explorar aqui o folder, você vai ter acesso a um institucionalzinho e a todos as sinopses dos filmes. Aí a gente tem aqui separado também pela faixa etária, então de 5 a 8 anos a gente tem 2 filmes, de 9 a 11 anos a gente tem outros filmes indicados para essa faixa etária, com destaque para essa série que a gente está exibindo, que é uma série brasileira que chama Que Corpo é Esse, do canal Futura, que todos os episódios que compõem a mostra nesse ano são episódios voltados à utilização da internet, o mundo virtual, segurança na internet por crianças e adolescentes. Mas a gente também tem uma série de outros filmes, tanto brasileiros quanto internacionais, vindos de países como a África do Sul, Alemanha e muitos outros. São 34 filmes no total. Um outro destaque que a gente tem aqui para jovens é esse, Os Jovens e o Corona, que é um documentário que foi feito em
jovens de vários países do mundo dando depoimentos sobre as dificuldades que eles estavam enfrentando, como seria esse mundo após pandemia. Temos temas voltados para a saúde emocional, para descoberta científica, espacial, enfim, é uma amostra muito diversa e acho que o Jean pode assumir a partir daqui e mostrar um pouquinho para a gente como que as pessoas fazem para acessar o site do Science Film Festival e o que elas podem encontrar por lá. Claro, Pri, claro. São muitos materiais, né? Eu acho que o objetivo disso tudo é facilitar para quem está acompanhando a gente aqui, para você que é professor, professora, e quer incrementar um pouco mais suas aulas com audiovisual. Então, a gente preparou esse material justamente para você, pensando em como é que você pode usar isso na sua sala de aula, né? Seja ela presencial, seja ela no modelo híbrido, seja ela no modelo remoto, funciona de qualquer jeito, né? E só trazendo mais um ponto, Pri, tem dessas obras todas que você falou, né? Tem outras duas ali, A Beleza da Matemática, que é lindo, que mostra um pouquinho o que esses pesquisadores de matemática andam fazendo e explicando um pouquinho da cabeça deles, porque, enfim, matemática é uma linguagem única, né? É uma linguagem que, às vezes, a gente acha difícil, mas ela não é. Ela é simples, a gente só precisa ter um pouco de carinho com ela, porque ela vai ficar nossa amiga também, né? E o outro destaque para os conteúdos sobre o espaço, né? A produção sobre o espaço, que mostra, inclusive, a versão super atual do que se tem sobre buracos negros. Até então, a gente soube recentemente que os buracos negros existem, mas agora a gente sabe que, além da existência dele, que ele tem um fundo, né? Que ele termina em algum lugar, e fizeram uma projeção a partir de, né, cálculos e de imagens que foram obtidas de satélites, e fizeram uma animação sobre como que seria esse buraco negro, né? Isso é impressionante, né? Mas legal, Pri, vamos continuar na pauta aqui. Eu quero, então, trazer um pouquinho mais sobre o Science Film, né? Do porquê que tem essas obras, o porquê que tem essa quantidade excessiva aí, excessiva não necessária de materiais, né? Muito materiais, inclusive, para você maratonar, né? Tem tanta gente que gosta aí de pegar o final de semana, às vezes está meio frio, ou quando não está frio também, sentar e assistir. Agora eu quero ver maratonar com os nossos conteúdos. Pri, não vai faltar temas e nem filmes para essa maratona. Deixa eu compartilhar. Que legal, que maratonar o Science é uma coisa que pode ser feita também coletivamente. Então, é importante lembrar que os professores podem assistir esses materiais na casa deles, ter acesso, está tudo disponibilizado sob demanda. Então, você pode assistir quando e como quiser. Mas também o Science ele é pensado justamente para ser usado em sala de aula. Então, você pode organizar exibições públicas na sala de aula, num cineclube, em outros contextos pedagógicos. Então, dá para assistir não só sozinho, dá para maratonar não só sozinho, mas dá para maratonar com seus alunos, com a galera e, enfim, usar os filmes como um ponto de partida para uma conversa, para aplicar um conteúdo de sala de aula. É verdade, Pri, é verdade. Isso, enquanto eu vou subir a tela aqui, que eu preciso compartilhar, vou contar uma historinha de quando eu era bem pequenininho. Pequenininho, eu já tinha uns 7, 8 anos. E na minha escola, eu estudei em escola pública a vida inteira, né? E na minha escola teve uma feira do livro. E eu vi um encarte, era um livro que contava sobre o Césio 137. E eu fiquei numa curiosidade gigantesca sobre aquele assunto. Eu fiquei, acho que a semana inteira, no pé da minha mãe, falando, mãe, eu vai na escola, eu quero aquele livro, eu quero aquele livro, eu quero... Ela, assim, por muito pouco eu não apanhei, porque, enfim, né, eu fui muito chato, né, apanhar é um jeito de falar. Mas ela, né, para que eu não cutucasse mais ela, ela foi lá e me deu o livro. Eu acho que eu devo ter até hoje aqui. Mas era essa coisa do que eu entendi, o que era, né, a energia atômica, e que foi uma coisa super séria, um desastre que aconteceu lá nos anos
80, final dos 70, 80, eu não lembro agora. Que foi anos 80, em Goiânia, 80. Aqui na minha terra. Olha só, Pri, as pessoas passavam radiação no rosto, porque era uma cor bonita, enfim, aquilo foi muito triste, mas serviu para a gente aprender que com essas coisas a gente não pode brincar, né? E hoje a gente tem, né, na verdade, né, vocês estão vendo aí na tela de vocês, não estão ainda porque não está com a tela certa, peraí, deixa eu parar e mandar a tela certa, que é esta daqui. E na verdade, hoje, uma das potencialidades do digital, né, existem muitas coisas positivas dentro do digital, e uma delas são conteúdos, né? E um desses conteúdos é o Science Film Festival. Você tem lá, em um site de internet, todos os conteúdos que a gente está trabalhando de filmes aqui no festival, né? Na verdade, esse é o site que vai te contar sobre tudo o que é esse festival que a gente trabalha. Então, ele nasce de um propósito de trazer a educação científica, né? Falar sobre conscientização, trazer a conscientização sobre questões científicas, tecnológicas e ambientais, mas de uma forma mais atual, de uma forma recente, né? A gente sabe, eu sou professor, tem muitos professores aqui comigo acompanhando, professoras, que às vezes o currículo que a gente trabalha ele não é tão atualizado, né? Se você pensar menos de 10 anos atrás, ou na época em que eu estudei, há 20, 25 anos atrás, no ensino básico, eu ainda aprendia que o centro do núcleo, do átomo, né, existia, a gente tinha conhecimento até o centro do núcleo do átomo, né? Hoje em dia a gente já chegou ao centro do núcleo do átomo, a gente já sabe tudo que tem em volta, já, enfim, tem outros conteúdos muito mais atuais do que o núcleo do átomo que eu aprendi há 25, 30 anos atrás, né? E o Science é justamente essa plataforma, né? Um festival que traz de uma maneira comunicativa, fácil, com todo o poder do audiovisual, que a Beth contou para a gente, na ponta da sua tela, né? No seu celular, no seu computador, no seu tablet. Então, assim, existe uma curadoria muito bem feita aqui dentro. Então, como é que isso acontece? No início do ano, o Andreas, né, ele abriu a chamada para os produtores do mundo inteiro para mandarem as suas obras que tratassem de ciência e que, se tivessem algo a ver com o tema desse ano, que é mais saúde com ciência e conhecimento, que mandassem suas obras para o festival. Então, né, muita gente mandou, foram muitas obras, e um conselho ali, um grupo de pessoas especialistas em audiovisual, em educação, em ciência, pesquisa, curaram esses, né, organizaram esses conteúdos, indicaram aqueles que têm mais a ver com um determinado país. Por exemplo, aqui do Brasil a gente selecionou aí por volta de 30, quase 40 obras que têm a ver com o contexto do Brasil, que têm a ver com o nosso currículo, têm a ver com o BNCC, com as coisas que a gente está vivendo por aqui. Então, assim, existe uma curadoria audiovisual e pedagógica muito bem feita aqui, né? Passou pelo olhar, pela validação de muitas pessoas, né? E isso tudo, né? Então, assim, o Science, ele tem uma linha de trabalho, ele tem uma pauta, né? Que segue os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, são os ODSs, a Agenda 2030, né? É quase que uma lição de casa do que a gente tem que fazer enquanto humanidade, enquanto nação, enquanto seres viventes do planeta Terra, para que a gente consiga reduzir emissão de gás carbônico, a gente consiga reduzir desigualdades, consiga emprego e renda para todo mundo, né? Então, o Science, ele se alinha a esses objetivos todos, e assim, a gente tem algumas coisas que a gente entendeu, né, do ano passado para cá. Por exemplo, o Science, com essas pessoas que trabalham dentro dele, eles fazem um relatório dizendo o que
foi interessante das obras que foram feitas do ano passado e o que a gente traz de lição aprendida para esse ano, né? E no relatório do ano passado ficou bem claro, né? Uma coisa que esses especialistas apontaram, né? Que assim, enquanto humanidade, enquanto planeta Terra, a gente tem que entender que os problemas não são isolados, né? As mudanças de clima, a destruição de habitats, a sobrecarga em sistemas de saúde, as questões de diversidade, tudo isso está ligado, né? A gente não consegue, na área de ciências, a gente fala muito sobre uma teoria que é a teoria do caos, onde é uma explicação bem simples, é quase dizer que assim, se uma folha cai lá numa ilha do Japão, o efeito daquela folha cair, a gente vai sentir aqui do outro lado do mundo, a gente sente aqui no Brasil, né? É só uma analogia para dizer que assim, está tudo ligado, né? A gente tem que, pela ciência, pelo conhecimento, tentar trazer mais conforto, mais bem-estar e mais qualidade de vida, enfim, tentar acabar com a fome, acabar com a emissão, reduzir a emissão de gás carbônico, né? Então, esse é um relatório aí que veio do ano passado para cá, do Science, que tem esse corpo de pessoas, especialistas que mandam, enfim, essas informações que são importantes, né? E a gente aqui do Brasil também, a gente tem... Oi, Pedro, pode falar? Desculpa, muito legal, Jean. Acho que só para a gente ir adiantando um pouquinho aqui a conversa, porque a gente ainda quer conversar com a Gilmar, que é a professora que está aqui esperando a gente para falar um pouquinho da experiência dela com o Science. E eu queria mostrar um pouquinho também como que as pessoas fazem para fazer a sua inscrição e acessar o site agora. Claro, Pri, deixa eu parar o meu compartilhamento. E só para fechar minha fala, Pri, e lembrar assim, tudo isso que a gente está fazendo aqui no Science Film Festival Brasil, a gente preparou também formações de professores, né? Então, esse ano a gente está com uma frente super forte, onde a gente tem algumas parcerias com secretarias de educação e com escolas, onde a gente vai oferecer a formação, aí vai durar mais ou menos umas 6-7 horas de formação, e os professores saem formados em letramento midiático para uso dessas obras aqui do Science, né? E vão entender como é que entra na nossa plataforma, acha os filmes, que essa é a parte mais fácil de tudo isso, né? Então, só para fechar aqui, a formação de professores, né, o pensamento para usar dentro da escola é uma das nossas frentes aí de trabalho bastante forte. Professores que estão e professores que estão nos assistindo, por favor, mandem e-mail para a gente, nos consultem, que a gente pode oferecer essas formações para vocês também. É isso, Pri, prometo não falar mais tanto. Tudo bem, é porque realmente tem muita coisa para falar e quem verdade. É apaixonada é assim mesmo. Bom, então, eu queria mostrar para vocês, para quem está assistindo agora com a gente também, um pouquinho de como você pode fazer para acessar todo esse conteúdo, né? Você precisa se inscrever no Science Film Festival para ter acesso aos conteúdos. Então, você pode ir lá naquele link que a gente disponibilizou, tanto no nosso Facebook quanto no site do Science Film Festival Internacional. E também está aqui no nosso Linktree, que é linktr.ee/sffbrasil. E aí você vai encontrar lá o link para você fazer a inscrição, o formulário de inscrição, o formulário do Google. Eu vou abrir aqui para vocês para mostrar como que funciona. Está aparecendo aí na tela de vocês também o link para o nosso Linktree, onde você encontra todos os nossos conteúdos disponibilizados. E esse daqui é o formulário de inscrição. Então, você professor, você educador, você cineclubista que deseja ter acesso a esse conteúdo, você precisa primeiro se inscrever no Science. E aí que você vai colocar seu nome, seu e-mail, seus contatos. E quando você enviar, você automaticamente vai receber um e-mail com a senha de acesso ao conteúdo e também o link onde vão estar disponibilizados esses vídeos. Eles vão estar disponibilizados todos no Vimeo. Eu vou parar aqui o meu compartilhamento para mostrar para vocês como que vai ser essa plataforma onde vocês vão estar acessando esses vídeos. Só um minuto. E aí, dentro do Vimeo, você consegue acessar toda a nossa mostra desse ano. E aí, lá, você também
Não precisa fazer nenhum outro cadastro, você vai receber esse link com o e-mail e lá você tem acesso a todos os vídeos. Além dos vídeos, nós temos lá no site do Science Internacional um material didático disponibilizado exclusivamente para os professores. E aí lá você pode entrar no site, baixar esse material, e eu vou estar mostrando, vou primeiro mostrar a plataforma e aí depois eu mostro esse conteúdo, esse material didático. Então, aqui, gente, é o link que vocês vão estar recebendo quando se inscreverem lá para aquele formulário. Vocês vão receber este link, que é um link interno. Importante lembrar que ele não pode ser compartilhado, então somente pessoas que se inscreveram no Science Film Festival que podem ter acesso a esse conteúdo. Ele é de graça, porém é preciso inscrição. E aí vocês vão ter acesso a essa plataforma, que é o Vimeo, uma plataforma interna, nosso showcase que vai aparecer aqui para vocês. Eu já fiz o meu login, né, com a senha que vocês vão receber, que também é individual, não pode ser compartilhada. E aí, depois que vocês colocarem essa senha, vocês vão ter acesso a esse showcase aqui com toda a nossa mostra brasileira. Então, como já falou, aqui estão disponibilizados parte dos filmes que foram selecionados para o Festival Internacional, que a curadoria da equipe entendeu que é mais pertinente para o Brasil. E aí eu queria abrir, então, aqui esse primeiro que está disponível aqui, que é 10 anos para mudar o mundo. Um dos conteúdos que estão disponíveis aqui para a gente. Você escolhe o que você quiser e tem acesso direto na plataforma. Passar um pouquinho para frente aqui a vinheta. O mundo tem muitos problemas e não dá pra gente esperar crescer para resolver. Acompanhe a gente imaginando um futuro melhor para o nosso planeta. Hoje vamos conhecer a Sophie de Bogotá, o Andrés. Esse é um conteúdo incrível que foi produzido aqui na América Latina. Importante lembrar que tá tudo que está publicado na nossa mostra está dublado ou legendado, dependendo da faixa etária, tudo para o português brasileiro, então acessível aos estudantes do Brasil. E aí agora eu queria que a gente colocasse aí, se as meninas puderem colocar para mim um material didático. Acessando o site do Science Film Festival, vocês vão... E também no e-mail que vocês vão receber após a inscrição tem mais informações de como vocês podem acessar esse material. Então, não se preocupem que vocês vão saber direitinho como encontrá-lo no site do Science. Está disponibilizado também em português. A gente traduziu e adaptou todo esse material que é produzido internacionalmente para a realidade brasileira. O material didático que acompanha esses filmes. Então, vocês podem ver aí, por exemplo, temos aí filmes Dente de Leão, Jovens e O Corona. São os filmes que estão relacionados a essa atividade. Você pode usá-la também com a exibição de outros filmes da mostra, mas a gente já coloca aí indicações de quais atividades se relacionam com cada um dos filmes que estão disponíveis. Os professores têm acesso aos objetivos dessa atividade, né? Quais são os conteúdos que se querem abordar com essa atividade. Ali a gente tem também como que ela funciona, uma demonstração, é uma experiência, quanto tempo que leva para realizar essa atividade. Pode abaixar, por favor. Você vai ter uma introdução assim, de conteúdo, de, enfim, contexto do que essa atividade vai estar abordando, que tipos de conteúdos que ela vai estar abordando. Algumas questões guia que podem ser usadas como questões disparadoras para os professores trazerem e abordarem esse assunto junto com os estudantes. Aí a gente tem uma série de atividades, algumas atividades iniciais que são preparatórias, dependendo de cada material vai ter atividades diferentes, preparatórias ou não. Aí nessa atividade em específico são receitas que vão ser realizadas para está informando da importância para a saúde física e emocional de uma boa nutrição. Então, aí a gente tem também uma parte de discussões, onde tem algumas perguntas
que os professores podem trazer em sala de aula para elaborar discussões junto com os alunos a respeito desse conteúdo. Algumas instruções de segurança, dependendo da atividade que for feita em laboratório, pode ter mais instruções de segurança. E desdobramentos possíveis, como que esse conteúdo pode ser abordado mais para frente em sala de aula, junto com outros currículos. Então, nós temos uma série de materiais como esse, que atendem a diferentes conteúdos. Todos os filmes que estão na nossa mostra têm algum ou mais de um material que pode ser usado como uma forma de aproveitar melhor os filmes dentro de um contexto educacional. E Pri, deixa eu só te complementar, só para dizer que... Claro, fica à vontade. Só para dizer que em relação a esses materiais, a gente respeita muito a autonomia docente, né? Então, tudo que está ali é uma sugestão, né? Claro que o professor pode aplicar antes de ver o filme, após, durante, enfim, tem que ver ali a sequência certinho, tem uma sugestão. O professor pode adaptar para a sua realidade. Lá tem uma indicação do que é necessário para cada uma daquelas sugestões didáticas. E também tem a possibilidade, assim, tem muitos professores aqui que tem né, aquela coisa, não, eu quero fazer a minha, ótimo, pode fazer a sua atividade, pode criar. Manda para a gente também, a gente quer conhecer e a gente também espalha para outras pessoas o que você criar por aí. Com certeza. Bom, então acho que a gente vai chamar a Gilmara agora para conversar um pouquinho com a gente sobre a experiência dela. Bem-vinda, Gilmara. Obrigada, Pri. Bom, a gente tem o prazer de, nesse Dia dos Professores, conversar com uma professora, né? Em primeiro lugar, parabéns pela sua profissão, pelo seu ofício e dedicação. E aí eu queria que você contasse um pouquinho pra gente onde que você trabalha, qual que é o ciclo, com qual faixa etária. Conta pra gente aí como que é o seu dia a dia. Eu trabalho numa escola rural, né, com uma característica rural, na cidade de Itapevi, chamada Escola Apecatu. Lá eu trabalho em dois períodos, tenho dois cargos, trabalho no período da manhã e no período da tarde. Aí no período da manhã eu leciono para uma turma de pré-2, que são crianças na faixa etária de 5, 6 anos, agora já estão finalizando o ano, já fizeram 6 anos, e à tarde eu trabalho com uma turma de pré-1, que são alunos de 4 e agora já estão completando 5 anos. Muito legal. Bom, e como que você trabalha a ciência, Gilmara, nessa faixa etária, nesse ciclo escolar? Então, ontem, quando a Thaisa me fez o convite de participar da live, né, ela falou assim, ah, Gilmara, eu gostaria que você falasse sobre a sua prática, né, com a ciência. Daí eu fiquei bem preocupada, eu falei, nossa, mas falar de ciência, porque parece que é uma palavra assim, é uma palavra tão bonita e ao mesmo tempo assustadora. Eu falei, nossa, que a minha formação é pedagógica. Daí eu falei, mas eu fiquei pensando, o que eu vou falar nessa live? Aí a Pri mandou todo o material, eu assisti alguns filmes, eu assisti 4 filmes, que eu até anotei aqui, que é A Pequena Lição do Corona Parelli, Cuna, Como Você Está, e Casa dos Pequenos Cientistas, Como os Germes se Espalham. Aí eu percebi, observei que são 4 filmes que têm muito a ver com a minha prática. Eu falei, poxa, isso tudo eu já trabalho na rotina com eles. Então, eu fiquei já mais, sabe, fiquei mais sossegada, mais tranquila, porque no dia a dia, assim, da rotina da educação infantil, lá na escola, como eu falei que é uma característica rural, a gente tem um contato diário com a ciência dentro da escola. Então, essa semana mesmo a gente apresentou um trabalho que a gente fez congelando as estações, que a gente sai, a gente, em vez de ficar com a criança dentro da sala de aula, a gente vai para o espaço externo da escola, né? Como que é a natureza? Vamos sentir, porque na rotina a gente pergunta muito, como que está o tempo hoje? Como que é? Então, quando a gente sai fora da sala de aula, por que a gente não pode aprender lá fora observando a natureza também? O que a gente não pode aprender lá fora? Observando os animais que a gente tem presente lá na nossa escola, ovelha, pato,
coelho, aranha, formiga, sapo. Então a gente leva, na Peccato, a gente leva as crianças para fora da escola. Eu acredito assim, com o festival, recentemente, o seu Rude, que criou a Peccato, né? Antes da Peccato ser conveniada da prefeitura de Itapevi, ele criou recentemente o Cine a Peccato. Então, quando vocês convidaram, né, a escola para participar do festival, então já esse material já pode ser usado no cinema que a gente tem disponível lá na escola. Legal. Vai ser bem interessante isso. Olha que legal. Então, você já tem um projeto de audiovisual lá? Já, já sim. E como que as crianças pequenas interagem com os filmes, assim? Você acha que é uma linguagem legal para introduzir uma discussão, para trazer um conteúdo? Como que é essa relação da criança pequena com o audiovisual? Então, esses quatro filmes que eu assisti, eu acredito que dá sim para trabalhar com eles. As crianças da educação infantil, assim, a preocupação... Às vezes a gente apresenta um filme, ou um livro, ou um texto... A gente fica preocupado se eles vão entender. Tanto quando a gente voltou às aulas presenciais, a gente ficou preocupado. Nossa, será que eles vão usar as máscaras? Será que eles vão obedecer às regras? Porque na educação infantil é muito contato. Então, o filme aborda mensagens que eles já, sabe, já conhecem do dia a dia. Tanto que na educação infantil, eles não tiram mais as máscaras, eles obedecem. Eles já estão condicionados assim na rotina. Olha, terminou uma atividade, vai lá e passa. O álcool fica disponível na sala toda. Vai lá, passa o álcool. Às vezes alguma criança que tem problema de respiração, rinite, alérgica, alguma coisa assim, abaixa a máscara. Aí um fala, olha, você está com a máscara, você não está com a máscara corretamente. Então, eu acredito que os filmes, assim, já tem uma linguagem, pelo que eu aborda, uma linguagem que é de fácil entendimento para eles. E vai ser muito fácil trabalhar com os pequenos. Que maravilha, Gilmara. Posso fazer uma pergunta para ela, Pri? Claro. Gilmara, eu fico... É muito legal ouvir o seu depoimento, né? De como isso pode entrar na sala de aula com os pequenos, né? Porque a gente pensa, né, quem está de fora não entende o ambiente de escola, de sala de aula, acha que é só ir lá e dar play no vídeo e a coisa acontece. Não é assim, né? Não. Eu trabalhei muito tempo em escola e eu ficava com muito preocupado, às vezes que eu tinha que substituir um professor, que eu coordenava uma área, né, quando ia na educação infantil. E o meu objetivo era, assim, chegar, conseguir dar aula, e não fazer ninguém chorar, né? Então, esse era o meu objetivo. E era muito difícil, assim, porque, né, os pequenos têm um tempo de atenção pequeno, né? Por conta da idade, eles estão desenvolvendo. E fazer com que ele preste atenção em você 30 segundos, um minuto, é muito difícil, né? E agora, quando você me diz que quando eles... você mostra algum tipo de conteúdo, lógico, adaptado, traduzido... com uma linguagem, né, interessante para a criança, eles têm interesse. Para a gente é muito legal, né, saber que isso vai conversar com eles e vai desmistificar, né, essa coisa de que assim, a ciência é só para os privilegiados que estão em algum lugar superior. Na verdade, não é assim, né? A ciência é para todos e ela é uma coisa simples por natureza, né? Senão você não é, não, nem cientista você é, se você quiser complicar muitas coisas, né? E acho então, legal também que a Gil falou que é uma coisa que já acontece na escola, mesmo na educação infantil, né? A gente às vezes pensa que o currículo não tem lá uma disciplina chamada ciência, mas que os professores de educação infantil já trabalham conteúdos de ciência e que a ciência está na vida e no cotidiano ali das crianças, né? Eu queria agradecer muitíssimo a Gilmara Figueiredo Aguilar. Ela é professora da Escola Peccato de Educação Infantil. E muito obrigada por trazer sua experiência aqui. Infelizmente, a gente está chegando no finalzinho da nossa live. Mas você é super fofa e nós desejamos muito sucesso com o uso do conteúdo do Science aí. Depois a gente quer ver fotos e tudo mais, de como foi essa recepção lá pelas crianças. Obrigada, Gilmara. Obrigada a vocês, foi um prazer participar da live.
Se você quiser acrescentar, Mara, alguma coisinha aí que a gente esqueceu de perguntar, fica bom. Não, acho que era só. Acho que a mensagem era essa. E também falar assim, que igual o Jean falou, que na educação infantil é difícil levar um conteúdo quando é uma coisa muito ampla, é difícil levar. Mas na educação infantil a gente tem que ensinar, educar a criança pelo espanto, pela curiosidade, pela descoberta. Então acho que a ciência é um caminho que traz isso para a educação e é muito gratificante trabalhar esse conhecimento na educação infantil. Muito legal, muito obrigada. Bom, para terminar, eu queria só dizer que essa, mais uma vez, né, reforçar que essa é a primeira das lives que a gente está realizando durante as próximas semanas, que a gente vai estar conversando sobre outros temas nas próximas semanas. A gente vai estar fazendo uma live a cada sexta-feira. E deixa eu ver aqui, mostrar para vocês os temas das próximas lives. A gente tem aqui, as jornadas da ciência e educação acontecem sempre às sextas-feiras, às 17 horas, nas próximas 5 semanas. O próximo tema é pós-pandemia, luto e transformações emocionais. A gente vai falar também sobre ciência e sociedade no dia 29, tecnologia, robótica e espaço no dia 5/11, o desafio de um mundo em mutação no dia 12/11, como não poderia deixar de ser, a gente fecha as lives conversando com crianças e adolescentes sobre o que os estudantes pensam sobre ciência. Todas essas lives vão estar sendo realizadas pelos mesmos canais que a gente está fazendo essa live de abertura, no nosso Facebook, no nosso perfil no Facebook e também no canal Com Kids no YouTube. Bom, acho que é isso. Eu me despeço por aqui hoje. Agradeço a audiência de todos vocês, principalmente do meu colega Jean, das intérpretes que estão aqui com a gente. Muito obrigada e até mais. É isso aí, pessoal. Fiquem ligados nas próximas sextas, então. Como a Pri falou, vai ter toda sexta às 17, aqueles assuntos, né? Vão ser em cima de filmes que são aqui do Science, e vai ter a participação de cientistas, de pesquisadores, que entendem muito daqueles assuntos que vão ser tratados, mas que vão conversar de um jeito tranquilo, um jeito fácil para que a gente, pessoas comuns, possam entender. Também quero agradecer aqui a oportunidade de estar com vocês agora à tarde. Pri, valeu pela parceria. Sara e Grazi, obrigado pela tradução em Libras, viu? Bom final de semana para todos e todas. Tchau, tchau. Tchau.